Ay, corazón. Miserable. Deixa o cheiro. E tu? Cozinha fofa. Cheiro. Estás a gozar, a gata está a tapar o pessegueiro. Fixe. Olá. Então, xoxinha, és uma xoxinha, uma fofa.
Tamita. Ó, tu gira. Fofinha. Fofinha. É tu gira. Vá, faz lá, faz lá, faz lá, vá. Mete lá a pata. Mete lá a patita, mete. Mete a patita. Mete. Oh, mexer. Vai, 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 vai. Graças. Vai, mete lá a patita. Mete. Tá, temos a porra. Chatice. Então, mete lá a patita. Já viram onde é que ela está? Muito gira. Estás mesmo linda aqui. Linda. É, fofinha. Vamos aqui ver aqui um vídeo. Estás tão linda. Meu. Meu. Ai, tanto sininho. Bola. Eu. Ah, tanto sininho. Tão gira. Olá. Viram que a colherita dela? Ela não se deixa mexer lá muito agora. Mas ela está muito bonita com a colherita dela. Já viram? Eu.
Oh, anda aqui a speed. Isto vai dar merda, vai. A speedita. E douradinho frente a frente. Já tiveram um olhar uma para a outra. A chinica. Acho que é para uma. Não vai ficar uma lá assim no escritório e está lá. Caralho. Tem uma mosca a morder. Até mas eu não senti aquela. Mesmo através das calças que mandam a morder, caralho. Olha aqui esta. Fofinha. Nica.
flecha e fofinha no pessegueiro. Que dois. Fofinha. A fofinha. Flecha.
porco! Fofinha! Cucu! Levas! Levas! Olha! Deixa a fofinha! Xuxo! Vá para fora, vá! Olá! Mas que dois! Flecha e riscas! É, vocês são tios. Riscas e o flechazito. Isto é o riscas. E este é o flecha. Estou aqui com luvas, que hoje está frio. Eu tenho frias nas mãos. E aqui está a fofinha. É fofinha. Tadinha, que tão gira. Muito bonita. Tadinha. Já deve chegar. Já acabou de enfardar. É tudo. Cucu. Ui, olha que dois. Ui! Olha que dois! Ai, Yukon! FF! Ai, que cena. Thank you.
Eu tinha poucas pilhas. Tenho que pôr essa carga. Tem pouca carga. Snica! Não queres ir a rua, xoxinha? Queres? Não sou xoxinha. Vamos à rua, xoxinha. Vamos! Opa! É sua xoxinha. É tão bonita. Cadê a flor? Ainda aqui tá. A flor. Isso é muito fofita, muito bonita. Tá ali. A flor, a Zina Pereira, tão engraçada, adoro gatos, são lindos. Ups. A flor. Aqui um bicho. Eu não posso ter a piscina aberta muito tempo. A piscina não é um story. A piscina é uma coisa, a história é outra. Aqui tudo cheio de cheirada. Não quer ir à rua, xoxinha? Chatíssima, não quer ir à rua? A flor ainda lá está. Ainda. Estou ali a vê-la. É lá ali. Bom, acho que já chega. Fofinha, tão bonita, tão bonita. É muito linda. Ela é uma gatinha muito linda. Já tem quase 10 anitos. Toda bonita, quase 10 anitos, muito linda.
Estava a fazer cascabel. Fucking those fucks.